Quem vai largar bem na Copa do Mundo FIFA é a estreia das seleções na fase de grupos. Futebol de alto nível aqui no Al-Bayt Stadium daqui a pouquinho. Opa, daqui a pouquinho a bola rola. A EA Sports traz para você ao vivo, aqui direto do Al-Bayt Stadium. Eu sou o Gustavo Villani e o Caio Ribeiro está aqui ao meu lado para comentar cada lance. Começa hoje o caminho das duas seleções na Copa do Mundo da FIFA 2022. A primeira partida, fase de grupos. Passo o microfone agora para Caio Ribeiro. Villani, que prazer estar aqui com você, amigo, para acompanhar a fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Acho que a gente tem tudo para assistir um grande jogo hoje. A França está pronta. Time que marca alto, que costuma pressionar a saída de bola, Caio. Esse tipo de organização tática exige demais da parte física da equipe, além de uma recomposição rápida para não tomar contra-ataque. Começa o jogo, começa a Copa do Mundo para as duas seleções. E a primeira rodada, fase de grupos. Parou, parou, falta para a França. Vai avançando com a bola. Veretout. Corta a zaga, mata o ataque. Ele vem carregando o ataque. Bateu pro gol. Bateu mal. Manda em cima do goleiro. Kingsley Coman em campo. É pra ficar de olho nele. O francês joga a bola, Caio. Joga e joga muito, Villani. Tem muita habilidade com a bola. E sempre exige muita atenção da marcação adversária. Pode desequilibrar a partida. Desce para o ataque. Faz a defesa mandanda. Tchouaméni. A chance é boa, será que agora? Milagre, pega o goleiro no mano a mano. E defendeu com muita segurança, Villani. Sensacional. Preferiu a bola curtinha. Coman. Salva a defesa, Caio. E essa é pra comemorar como gol, Villani. Salvou o time. Tá marcada a falta e tem gente pedindo cartão. Parou, parou. A juíza confirma. Falta no lance.
Bateu direto, ficou fácil para o goleiro. Se levantar a cabeça, dá para tocar. Mandanda aparece bem. Dada a vantagem, a bola é da França. Olha só para fazer. Isolou. Não é futebol americano não, Caio. Ensina, Caio. Pegou muito embaixo da bola. Tem que dar uma calibrada nesse pé. E eles vão descendo para o ataque. Bateu, vai fazer. Mandanda aparece bem. Coman. Faltou atenção, devolve a bola de graça. Gasly. Passou, levou a melhor. Bloqueia a defesa. Veretout. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Gasly. Sai o cruzamento, vem pra área. Defende Mandanda. Como a gente vê aí na estatística, o jogo só está empatado por detalhe, Vilani. Estão criando chances, arriscando e não estão acomodados com esse empate. Tomara que continuem assim. Muitas oportunidades perdidas e agora tem que correr para recuperar a posse. Manter a pressão. Bola perdida. Uma defesa fácil para o goleiro. Intercepta a bola no ataque. É para passar à frente. Defendeu. Estava esperto. Tem escanteio para a seleção francesa. Tentando pular à frente. Bateu no meio da área. Tem espaço na lateral. Atenção, olha o gol! Para desafogar a galera. Sai o primeiro gol do jogo, 1-0. Já vai! Volta aqui! Tá cedo! Que gol é esse, Caio? Golaço, Vilani. Ele foi pra jogada individual e teve toda a tranquilidade pra mandar pro fundo do gol. A França sai com a bola. Vai perdendo por um gol. Coman. Continua avançando. O ataque vinha no perigo. Perdeu. É da defesa. Atenção. Bateu. Gol! Um atrás do outro. Para não tirar o pé. Dois gols de Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Trila o apito pela última vez na primeira etapa. Aqui no Al-Bayt Stadium, intervalo de jogo.
Caio, ele pode até se recuperar, mas até aqui nada dá certo. Olha aí quantas finalizações ele deu, Vilani. Não é número de quem joga lá na frente, não. Precisa pedir a bola, tentar criar um espaço, até sair mais da área. Recomeça o jogo! Primeira rodada da Copa do Mundo FIFA, vamos nessa. Segundo tempo! Posse de bola retomada. Vai carregando no ataque. A França segue viva no lance, tem a vantagem. Vem o ataque ganhando o campo. Não deu ataque, eles perderam a bola. Chegou firme, a bola saiu pela lateral, é arremesso. O jogo está parado, subiu a placa. Deixaram a lateral livre. Adrien Rabiot. Dada a vantagem, a bola é da França. Manda na segunda trave. Pega o goleiro, cabeceio, saiu certeiro, Caio. Ele foi muito bem no lance para defender, uma bola difícil. Subiu a placa, vai entrar sangue novo no time. Escanteio cobrado na área. Pega o goleiro. E é pênalti. Juíza convicta, coloca no caroço do abacate. Penalidade para voltar do travessão, tá limpo ainda. E o goleiro finalmente acaba com o perigo. E isso depois da trave salvar o gol, né? Acho que ele deve dar uma segurada para esfriar o adversário. E a juíza para o lance, falta marcada. E a árbitra puxa o amarelo. Para mim, decisão correta da arbitragem. Substituição na França. Gasly. Bola sem perigo de presente, defesa tranquila. Varane recebe. Varane. França no ataque, trabalhando a jogada. Quero ver. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada. Sobra campo, vem o contra-ataque. Ele é bloqueado, fechado o cruzamento. A França está com espaço, pode avançar pela ponta. O Guendouzi com a bola. A bola desviou nele e saiu. Escanteio marcado. Jogo parado para a substituição. Em vez do cruzamento, escanteio curto. Varane. Bateu mal. Manda em cima do goleiro. Cortou pressão no ataque. Mbappé vai progredindo. Carrinho perigoso na área.
Sobra campo para jogar, dá para puxar o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Recuperam a bola, já vem ataque. Vem, bola pro gol. Tem goleiro. Aqui não. Ela vinha de longe. Boa defesa do goleiro. Chega bem, acaba com o ataque. Lá no canto alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Mbappé recebe, livre, na cara do gol. Defendeu sensacional o goleiro, Caio. Leu muito bem a jogada e fechou o gol. Cobrou, manda na área. Que defesa! Veio fechada demais. Vai lá, segura a bola o goleiro. Sem problema. Tic-tac, tic-tac. O relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Erra a França, perde a bola, erra o passe. Defesa fácil, sem problema. Tchouameni. Bola levantada, vai pro Dembélé. Dembélé, da ponta pelo meio, puxa. Ousmane Dembélé. Defesaça. Parou, parou. Falta para a França. Tá aí. O apito final para comemorar a vitória em casa. Que surpresa, Vilani. Chegaram até aqui comendo pelas beiradas e conseguiram passar mais uma vez. Diferentemente do que muita gente esperava. Não dá para dizer que não foi merecido, foi sim. Achei que ele fez um bom jogo, Caio. Cumpriu bem o papel dele, não? Jogou muito bem hoje, Vilani. Sai de campo comemorando a vitória e o gol que ele marcou.